Fala galera Estamos iniciando aqui a segunda parte do vídeo do, da série do robô Que é o, o robôzinho aí programável, que tu programa ele Então, no último vídeo nós tinha feito a parte Colar as peças e tal e colocado o ESP32 e a ponteira. Primeiro começamos a colocar os fios do sensor ultrassônico no positivo e negativo. Pega o GND e liga na trilha negativa da protoboard e pega o... CC liga na trilha positiva dos dois sensores aí tudo de tá nos cabos que tá meio... <laughs> vai ligando positivo com positivo e negativo com negativo e assim vai indo aí peguemos o Trig, primeiro sensor aí e liguemos ele no, no pino 18 do S-32 não 19. Pino 19, o trig no pino 19 e o eixo no pino 18 do segundo sensor. Liguemos o trig liguemo no pino 27 e o eixo no pino 26. no pino 26. E daí depois ligamos os fios da ponte H. O IN4 que se chama aí, que é o IN3, o IN4 é do do motor. Então o IN4 ligamos no pino 13. O IN2 ligamos no pino 25. O IN 3 eu pino 32 e o IN 1 um, no pino 33 só para falar para vocês, né? Vocês podem ligar qualquer outras pernas, né? mas eu liguei nessas então aí eu tô ligando todas as perninhas certinho. Não um e quando terminar, eu já volto. Terminamos agora pegamos os fios da do, do regulador de tensão. 7805 ligamos o primeiro fio Que é o IN Liguemos num Qualquer buraquinho da protoboard O negativo dele Que é a do meio ligamos no Negativo Da trilha negativa hein? E o positivo Liguemos na trilha positiva Na mesma trilha positiva Que está ligado aos sensores trações aí fica tudo certinho pegamos um fio e ligamos a trilha positiva do sensor traciono como é né, que tá ligado né e ligamos novinho do sp 32 que é a primeira perninha aqui aí peguei uma bateria essa de 3.7 de 2 a e meio e coloquei ela na trilha positiva e negativa ali do daí é que tá colocado a ponte H eu estou usando só 3.7 para alimentar os motor se eu usasse as duas em série ia dar demais daí já ia demais muito ligeiro aí ligamos o negativo o positivo dessa outra pilha pilha bateria e daí ligamos as duas em série né? tipo peguei o positivo da bateria do tablet ali que tá ligado no ponto liguei ligamos ela com a outra e assim vai indo Liga em série e aí já começou a andar. Daí pega e liga as duas trilhas, liga as duas trilhas negativa e pega e liga um fio da trilha negativa no negativo do S32. Aí tá feito. A O próximo vídeo é da ideia do Arduino do código. Mas então acabou. Se inscreva no canal, deixa um like. Hein? Até o próximo vídeo.